Olha só, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar um lencinho. Um lencinho próprio pra maquiagem. Por que que eu pego um lencinho próprio pra maquiagem e não um lenço de bebê? As minhas alunas vão falar, ai Lu, mas você me indicou de bebê quando eu fui sua aluna. Só que eu mudei um pouco a minha ideia, depois de eu assistir a Naish falando. A Naish, depois eu vou deixar o Instagram dela aqui. Ela falou que sobre o pH da pele. O pH do bebê, da pele do bebê, é muito menos ácido do que da gente, do adulto. Então, assim, quando a gente coloca o lenço do bebê, a gente desequilibra o pH da pele, fazendo ou reter muita água ou produzir mais oleosidade. E aí, quando a gente usa um lencinho próprio para maquiagem, igual esse Nivea, esse aqui ainda tem uma ação hidratante, então eu gosto demais dele. Aí é melhor. E aí, assim, se eu quiser usar ele purinho para limpar, eu posso. Ou se eu quiser usar um tônico adstringente próprio para o meu tipo de pele, ou uma água micelar, que a água micelar também já vem hidratando, ela já acalma a pele, suaviza, demaquila, né, tira sujeira, tudo isso. Então, assim, aí muita gente fala assim, na hora que eu falo sobre o lencinho demaquilante, o Lu, mas ele tem ação demaquilante, então depois como é que os outros produtos vão pegar na pele direitinho? Até a gente entrar na base, a pele já absorveu todo esse lencinho demaquilante. Mas se você quiser, você pode limpar com a água micelar e tirar todo o restinho de ação demaquilante que tem nesse lencinho, que pode ficar na pele. Depois que eu limpei a pele, eu gosto, por exemplo, a minha pele nessa época de crise e tal, fica muito agredida. Então, ó, eu tô com muita dermatite, acaba que a minha pele, ela fala muito das minhas emoções. E muita gente é assim, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma aguinha termal, só pra dar uma acalmadinha na minha pele. É um spray, olha como é que a pele fica toda molhada. Eu gosto porque ele já hidrata e ele dá essa acalmada na pele, sabe? Então, todo mundo que eu vejo que chega com o rosto mais vermelhinho, com o rosto mais agredido, eu gosto de jogar uma aguinha termal. Depois dessa aguinha termal, eu vou jogar um fixador líquido. E vocês vão ver que eu gosto muito dessa vibe de produto líquido, de produto cremoso, que deixa a pele mais leve. Eu acho que vocês já me conhecem, vocês já conhecem o meu estilo. Então, eu vou pegar o fixador líquido e vou jogar também em todo o rosto. Não precisa ter medo não, sabe? Assim, depois vai secar rápido, pode molhar. Acho que o medo maior do fix é quando a gente joga na maquiagem pronta também, que a gente acha que vai sair tudo, mas não sai, dá um glow super bonito pra pele. E aí depois, ó, como é auto-maquiagem, vou dar só uma batidinha de leve pra ver se a pele adere mais rápido. Porque não adianta eu não esperar o produto fazer efeito e ir pro próximo passo. Porque senão é como se eu pegasse todos os produtos, juntasse uma massinha ali e passasse na pele. Então, assim, eu preciso fazer com que cada produto reaja mesmo na minha pele, né? Que ele faça pra que ele cumpra a sua função. Então, agora que deu essa secadinha, eu vou pegar um hidratante em creme. Esse daqui é o Nivea Nutritivo Facial, é o que eu mais gosto. Ele é pra todos os tipos de pele, ele é livre de parabeno e próprio pra maquiagem. E eu gosto de hidratar com creme, porque às vezes a pessoa fala assim, nossa, Lu, mas você já jogou água termal que dá uma hidratada, já jogou o fixador líquido que também tem ação hidratante. Pra que mais hidratante em creme? Porque quanto mais você hidratar a sua pele, menos ela vai precisar puxar a água da base. Então, assim, o que que acontece? Se você não tá com a pele bem hidratada antes da maquiagem, na hora que você passa a base, a pele vai começar a querer sugar a água da base pra se proteger. A pele vai reter essa água e a base começa a ficar craquelada. Quando a gente faz uma boa preparação de pele com uma boa hidratação, isso não acontece, tá? Essa é a diferença. E depois que eu passei esse hidratante, a minha pele já tá muito mais gostosa, eu vou pegar um primer. E aí, o que que eu vou fazer com o primer? Hoje eu já vou ensinar uma coisa diferente pra vocês, que eu também aprendi há pouco tempo. Não vou passar primer no nariz. Agora, daqui pra frente, eu não passo primer no nariz de ninguém. Porque o primer, ele é pra cobrir poros abertos, né? Então, na verdade, assim, ele não vai cobrir o poro pra sempre. É uma maquiagem que vai dar uma impressão de poro fechadinho. Depois que você tirar, acaba tudo, volta ao normal. Não é um tratamento igual o hidratante que a pele absorve. Então, ó, o primer, ele fica na superfície da pele. O que que eu vou fazer? Eu vou passar só nessa região onde tem mais poro aberto. Eu tenho muito poro aberto por aqui, ó. Eu vou passar. E vocês estão vendo que eu tô passando primer com batidinhas? Esse aqui é da Miss Rose, tá? É um primer importado, mas ele é muito bom. Acho que eu paguei R$39,90. Não é um primer muito caro. E ele cobre bem. E aí, olha só. Precisa de eu passar em mais alguma região? Se eu tiver poro aberto, sim. Por exemplo, eu tenho um pouquinho de poro aberto aqui e aqui. Então, eu dou umas batidinhas.
Mas eu não vou passar na testa, que eu não tenho, e não vou passar no nariz, por quê? O primer é muito siliconado. E ele é uma maquiagem que vai ficar na superfície da sua pele. Se você deixa ele ali, a base nem dá aderência direito. Então a gente só passa base, o primer realmente onde é necessário. Se for uma pele muito seca, provavelmente não vai ter poro aberto. Então não passa primer, entendeu? Não tem que passar primer sempre.